Olá, curicas cheirosas, tudo bem com vocês? Espero de coração que esteja tudo em paz. Para quem não me conhece, caiu aqui de paraquedas, eu sou a Andresa Portela, decoradora de unha e new design, e trago aqui para o canal bastante novidades. Agora, curica, você que não é inscrita no canal, vamos lá se inscrevendo, né? Tô aqui aguardando e contando com a sua inscrição. Agora, não esquece também de ativar o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades. E para finalizar, vamos dar aquele like, compartilha os vídeos com as curicas que eu tenho certeza que você vai amar. Sabe aquela flor 3D, 4D de porcelana que a gente tem aquela dificuldade de fazer? Acabou seus problemas. Eu vou ensinar para você fazer essa flor maravilhosa com gel. Isso mesmo, curica. Com gel e maisena, você vai fazer uma massinha aí maravilhosa. Ficou curiosa? Ha, ha, ha. Fique aí, assista o vídeo até o final que você vai amar essa dica. Vai estar fazendo flores aí, ó, à torta e à direito. Agora, minhas curicas, vamos deixar de enrolação, né? E vamos lá pro passo a passo. Beijos, metiucas, e até mais. Curica cheirosa para o nosso passo a passo. Vou estar utilizando aqui uma superfície de vidro, tá? Pode ser de quadro velho, é bom sempre vocês terem. Essa daqui eu tirei de um quadro aqui. Aí você pode estar usando essa superfície de vidro. Você vai pegar um gelzinho assim, ó, da sua preferência. Eu vou estar utilizando esse aqui da Lina. Tá utilizando ele. Tem aqui também um branquinho, ou pode ser esse da Feng transparente, tá? Qualquer gel aí que você menos utilize, você pode estar fazendo. Vou começar com esse daqui, que esse é transparente, para vocês verem que dá pra fazer. Você vai pegar uma quantidade aqui do seu gel, ó. Uma quantidade. Vai aplicar sobre essa plaquinha. Tá bom? E pra gente dar consistência a esse gel, a gente vai estar utilizando, ó, o amido de milho. Vou utilizar esse aqui da marca Maisena. Tá? Você vai pegar, abrir o seu amido de milho. E você vai espatular. Você vai pegar uma quantidade boa do amido. E vai mexer, misturar. Porque aqui a gente vai fazer a nossa massinha. Pra nós estar fazendo a nossa famosa florzinha 3D, 4D. Ó. Vai encorpando bem aqui no nosso gel. Ó, pressionando bastante. Se precisar de mais maisena, você vai colocando aos poucos. Não coloca logo de vez, não. Vai colocando aos pouquinhos, ó. Bem aos pouquinhos. Vou fazer aqui todo o vídeo com vocês para você ter noção de como vai ficar a nossa massa, para não ficar nenhuma dúvida. Ó, que maravilha vai ficando, menina. Fica uma massinha mesmo. Ó, pra isso, que show de bola. Aqui pra mim precisa mais um pouquinho de maisena, tá vendo? Que tem que ficar uma massinha tipo massa de biscuit. Não sei se você já trabalhava com biscuit, essa melana assim, espátula. E pressionando. Ó, a massinha já tá soltando, ó. Tá soltando a massinha. Agora, meninas, você vai, já tá soltando, você vai pegar essa massinha na mão. Ó, tira ela aqui. Você vai pegar ela na mão. Olha que maravilha. Você mela a mão assim, um pouquinho só, com a maisinha. Pra você encorpando. Olha que maravilha fica essa massa. Não gruda na sua mão, ó. Que linda ela fica. Muito boa para se trabalhar. Se você pegar na mão e perceber que ela vai ficando um pouquinho pegajosa, você vai, ó, colocando um pouquinho de maisena na mão e vai formando, vai encorpando ela até ela ficar 100% soltinha. Não deixa muito dura, meninas, porque ela tem que ficar um pouquinho maleável para a gente conseguir trabalhar com ela. Eu vou virar aqui, que eu não vou limpar agora. Você pode estar virando a outra superfície do vidro, a que tá limpa. Tá? Depois você lava tudo de vez. Pronto, aqui a minha massa já tá ótima. O que é que eu vou fazer?
Como eu vou fazer uma flores branca e vou fazer as folhagens, no caso, verde, eu vou estar dividindo minha massa, tá? Você divide ela, deixa a branquinha separada. E você vai estar fazendo com verde. Eu vou usar essa bisnaga aqui, mas você pode usar qualquer esmalte em gel ou tinta de tecido, tá? E vou pegar bem pouquinho. A gente não bota muito corante, não, que pode modificar a estrutura da sua massa, tá? Porque eu fiz o teste e coloquei preto. Aí eu quis deixar bem pretão, aí demorou mais de secar na cabine. Viu? Aí vocês botam só pra dar um tom mesmo no verde. Ó, bem pouquinho, você viu que eu só fiz melar mesmo. Essa tinta aqui, menina, eu uso pra fazer decoração, carga dupla, fazer contorno das folhas. Entendeu? Aí você pode tá assim, utilizando essa mesmo. Aí depois você bota o corante, você mexe, incorpora lá na mão, ó, e corta ela bem direitinho, ó. Gente, a massa muito gostosa de se trabalhar com a massinha mesmo. Se houver necessidade colocar mais maisena, você vai colocando, acrescentando o dedo e vai passando. Pronto, aqui a minha massa já tá pronta, tanto a verde quanto a ver a tanto a verde quanto a branca, já está as duas preparadas. Aí agora eu vou ensinar para vocês como modelar no molde, tá bom? Furica, sabe aquele moldezinho de papel? A gente vai estar utilizando ele, tá? Você vai pegar um pedaço, uma tirinha do molde de papel. Vai pegar também uma superfície que seja boleada. Vou estar usando esse suporte de estar colocando o pincel, tá? Que já vem, mas pode ser qualquer outro, esse que vocês tenham. Aí você vai formar, fazer formato como se fosse a curvatura mesmo de uma unha. Você vai encor, vai, ó, fazer isso aqui que eu estou fazendo aqui pra vocês. Pronto. E aqui a gente vai ter a nossa base. Depois a gente vai pegar a nossa massinha. Vai pegar a nossa massinha e vai dividir ela, tá? Tenta colocar os tamanhos bem parecidos. Vou colocar aqui uma, duas, três pedaços bem parecidos. Três pedaços aqui, tá bom? E agora o que a gente vai estar fazendo? A gente vai estar pegando um deles, fazendo bolinhas na mão, assim, ó. E vai estar colocando aqui no nosso molde. Pra cima, por favor, cameraman. E aqui você vai, ó, tá arrumando, fazendo a voltinha. Ó. Vai fechando. Abre. Fecha os cantinhos. E aqui você vai modelando. Você pode fazer com palito de unha, pode estar fazendo com qualquer outro tipo de palito. Aqui é um boleador que eu peguei, aí você vai abrindo aqui assim, ó. Ó. E aqui você vai dando o formato que você quiser. Ó. Vou pegar uma outra. Olha como vai ficando bem modeladinho, gente. Gente, essa ideia é maravilhosa. Façam. Tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Aí eu peguei outra bolinha, aí eu vou aqui amassando, ó. Quem tem dificuldade de fazer aí flores em 3D de porcelana, haha, acabou o problema de vocês. Ó. Você vai aqui modelando. Se vocês verem se tá tendo dificuldade, tá grudando, é porque precisa mais um pouquinho de maisena. Tá certo? Ela não pode ficar muito grudada. Fazer aqui pra vocês verem. Essa flor vai ficar maravilhosa. Tenho certeza que vocês vão amar. Pego a outra bolinha. E vou colocar aqui em cima, ó. E vou, tá? Você vai girando. Você pode fazer. Quando não tiver muita cliente aí, o espaço de vocês estiver um pouquinho vazio, vocês fazem com o tempo, pode fazer à noite, pode fazer de dia, tempo que você quiser, e deixar as flores aí guardadinhas.
Para quando a cliente de vocês chegar, já tá tudo prontinho. Tá? Você vai, ó, aqui arrumando, fazendo todo o trabalho de vocês. Pode fazer borboleta, pode fazer florzinha. Pode estar arrumando do jeitinho que vocês quiserem. E aqui vocês vai, ó, modelando. Agora eu vou pegar o verde, tá? Pegar uma quantidade aqui, fazer o mesmo processo. Separar duas quantidades. Tenta fazer do mesmo tamanho para ficar umas pétalas maiores, umas pétalas menores. Só que a folha eu vou dar uma achatadinha assim, ó, circular para lá e para cá, e você dá uma achatada assim, para ficar mais com o formatinho da folha. E aqui vai encostar, ó, bem nesse espaçozinho que tá aqui. Depois que você encostar, você vai vir com palito ou pincel, assim. E depois vai dar leves batidinhas pro lado, pra ficar a marquinha da folha. Meninas, vocês vão amar fazer isso. É uma terapia mesmo. Ó, vai arrumando bem devagarzinho, sem pressa. Bota o menino pra dormir. Olha que maravilha, gente. Uma terapia, isso é maravilhoso. Faz a pontinha da folha, ó. Ó. Eu vou deixar uma folha só pro vídeo não ficar muito grande. Mas se você quiser, você pode botar várias. E aqui no meio, a gente pode estar colocando um miolinho. Aí, meninas, aqui no meio, vocês podem estar colocando uma pedrinha. Já pode colocar já, não precisa colocar na unha da cliente não, que você coloca e dá aquela pressionadinha. E agora eu vou levar a cabine tá aqui do meu lado, eu vou ligar a cabine por mais ou menos 60 segundos. E você vai do jeito que tá aqui, você vai colocar dentro da cabine. Já deixei na cabine, meninas, por alguns, deixei por 60 segundinhos, e agora você pode vir aqui, ó, e devagarzinho para não partir, e tá tirando a florzinha de vocês, ó, a florzinha é essa daqui. Eu agora vou ajeitar essa unha e vou ensinar para vocês a como aplicar e selar na cabine, tá? Beijo, minhas curicas, tchau, tchau! Pronto, meninas. Eu agora vou ensinar para vocês como aplicar essa florzinha. Vou ensinar para vocês de duas formas. Primeiro, eu vou ensinar com top coat. Eu vou estar usando esse top coat aqui, ó, da XD, tá? A forma que eu vou ensinar para vocês, a primeira é essa. Você vai estar pegando uma gota do seu top coat e vai estar aplicando aqui sobre a unha, uma gotinha bem generosa, tá? E você vai estar pegando a flor com uma pinça. Vou estar utilizando uma pinça para você estar pegando a flor. Agora sim, manuseia ela com bastante cuidado, porque quando ela não está totalmente na unha, ela fica, como posso dizer, um pouquinho frágil, tá? Aí você arruma ela direitinho. Tá bom, meninas? Já passei o top coat aqui. Arruma ela bem direitinho. Eu troquei o ladozinho, meninas, da folha. Botei pro canto, achei que ficou melhor. Tá bom? Bem de leve, não precisa ser com muita agonia, não. Ó, e agora eu vou levar pra cabine por mais ou menos uns 30 a 60 segundos. E já volto. Agora, na escurica, a gente vai passar o selante em cima, por toda a extensão da unha. Tá? Pode passar na flor. Porque como ela é de gel, tá? Não é de porcelana, você pode estar passando por toda a extensão da unha. Ai, meu selante já está acabando. Tá pedindo outro. Você passa pela folha em toda a extensão. Tá bom? Vem pros cantinhos. Se escorrer, ó. Limpa todo o cantinho da unha. E agora a gente vai levar para a cabine por 90 segundos para finalizar.
Olha como tem que ficar, meninas. Tá vendo como a flor fica brilhando? Pronto, meninas. O resultado foi esse. Ó, a flor tá bem fixa, ó. Não solta, não quebra. Tá bem cucelante, bem na lateral, ó. E a outra dica que eu vou dar pra vocês é que você pode estar fazendo, colando ela com a cola Tec Bond, tá? Você aplica a cola Tec Bond. Cola e depois você fica com extra brilho ou com aquele olhinho, aquele esmalte incolor, ou com uma ou com outra você pode estar aplicando, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Agora não se esqueça, Curica Cheirosa, de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades e dar aquele like. E compartilha também com as colegas, vizinhas, amigas, parentes. Vai compartilhando o vídeo aí pra gente bater nossa meta de 1.000 inscritos, tá bom? Beijo, minhas chucas, e até mais!